Segundo informações da assessoria de comunicação do município de Arambaré, a ponte João Goulart continua com as mesmas condições. O tráfego de veículos pesados está proibido no local, onde passam apenas carros pequenos e motos. Mas os problemas não param por aí. Os alunos da rede de ensino daquele município, que precisam usar a ponte para poder chegar ao colégio, têm de descer do ônibus escolar e atravessar a ponte a pé todos os dias. Do outro lado, um outro ônibus aguarda os alunos para completar o trajeto. A ponte foi fundada em 1962 e é de responsabilidade do DAER. No ano passado, um morador denunciou a situação da estrutura, mostrando a deterioração dos parafusos que sustentam a ponte. Reuniões entre a prefeitura e o DAER foram realizadas, mas ainda sem previsão de obras para recuperar a estrutura. I can feel my face when I'm with you, but I love it.